Quero aqui exaltar a homologação do nosso contrato do Hospital Regional. Depois de uma visita ao Rio de Janeiro, onde nós estivemos lá e vimos tantas coisas boas, eu acredito que foi a melhor decisão a ser tomada, foi a assinatura desse contrato com a IDEAS, da homologação desse processo licitatório com a IDEAS. Agora, no máximo 30 dias assinar esse contrato, depois 90, até 90 dias para abrir o nosso hospital regional, então com certeza se tornará uma realidade no nosso município. Finalmente esse sonho chegando perto, vereador Beto Scaim, de acontecer. E tenho certeza que credenciando as AIHs, 300 AIHs que foram prometidos pelo governo do estado, a gente consegue trazer essa sustentabilidade e eles em até menos de 90 dias vão conseguir cumprir isso e a gente reza e ora para que isso possa realmente acontecer. Tem que exaltar aqui o nosso Conselho de Saúde de Toledo, que amanhã tem reunião, estaremos lá participando, mas que conseguiu aprovar no Conselho de Saúde Estadual essa questão da compactuação das 300 IHs, em que o Conselho de Saúde Estadual vai ajudar e solicitar aí ao nosso governo estadual. Então, importante essa integração política de conselhos à comunidade, e a gente fica feliz que isso logo, logo estará em prática. E até contar um testemunho aqui, que lá no Rio de Janeiro, uma das coisas que também me impressionou, não falei isso em lugar nenhum ainda, lá no Instituto do Cérebro Chumbi. Estava com dor de cabeça, você lembra? Porque tu me deu o Dorflex para passar minha dor de cabeça. E eu pedi o Dorflex para a enfermeira, ela pediu um remédio para dor de cabeça. Ela falou: vereador, infelizmente, não posso te dar. O remédio aqui é controlado, só vai para paciente e a gente controla até o número de pílulas que são distribuídas aos pacientes. Não me deram o remédio lá, não. Se o vereador Chumbi não tivesse com o Dorflex na bolsa, eu tinha vindo com dor de cabeça. Então, isso demonstrou para mim a seriedade, inclusive, do sistema e do cuidado que tem com o recurso público. Afinal, aquele instituto 100% SUS, 100% SUS, com todo esse cuidado, com esse zelo e com esse controle que é de extrema importância, afinal, são recursos públicos. E aqui, quero parabenizar governo Beto, Ademar, parabenizar o Beto Lunitti pela transparência e pela abertura que teve em todo esse processo do Hospital Regional, principalmente convidando a todos, abrindo inclusive a sociedade, para que participasse dessa visita no Rio de Janeiro e de todos os processos, quantas e quantas visitas tivemos no Hospital Regional nesse período que teve essas obras, que teve a questão dos equipamentos sendo colocados lá dentro, e sempre de maneira muito transparente, convidando o Observatório Social, OAB, a CIT, enfim, clubes de serviço, maçonaria, vereadores, todos sempre convidados para todos os atos do Hospital Regional. E tem que parabenizar o Ademar Dorfschmidt, que também, como bem disse o vereador Genivaldo Jesus, se não fosse ele lá tomar aquela decisão, naquele momento difícil em que assumiu como prefeito, de chamar todas as sextas-feiras uma prestação de conta da obra com os engenheiros do município, mostrando o andamento da obra, que pudesse ser acompanhado e cobrado pela sociedade, inclusive pelos vereadores que sempre participavam, isso teve um papel muito fundamental, muito importante em todo esse processo. Então, tem que parabenizar o Beto e o Ademar por todo esse trabalho, sempre transparente e muito ativo de atitude, para que a gente pudesse estar brevemente aí comemorando, e a gente sabe que vai chegar o dia que vai abrir e vai atender a nossa população. E não tenho dúvida que a gente será referência no que trata de cirurgias para zerar as nossas filas. Em alguns casos, para tratar o nosso paciente de trauma e de ortopedia, que precisa ser atendido logo, não pode ficar lá 10, 15 dias numa UPA. As nossas mulheres que precisam fazer a cirurgia de esterectomia, que tanto, tanto esperam, meses, até anos, com aquela situação desumana, vereador Marli Zanetti.
senhora acompanha bastante a saúde e sabe disso. Então, esses casos a gente vai conseguir acelerar, porque vai ser um hospital de porta fechada, vai ter controle total, vai atender as demandas que o município precisar, com as cirurgias que o município mais precisa. Então, o nosso Hospital Regional de Toledo vai cumprir o seu papel, tenho certeza disso, e nós vamos viver momentos felizes e elevar esse patamar do que se trata a saúde pública de Toledo, e tenho certeza que nós vivemos aqui um momento de felicidade, tanto situação como oposição, porque a vontade de todos é que esse hospital abra e atenda a nossa população de uma vez por todas, e está chegando esse dia.